Então, vamos verificar se tá tudo aqui. Ah, leite, farinha... Ai, sabia que a gente tava esquecendo de alguma coisa. O quê? Ovos. Ai, é mesmo. Oi, mamãe. Oi, Fluttershy. Aí. Não estamos tempo pra falar agora. A gente tem que ir no mercado pra comprar ovo para fazer cupcakes. Então, vamos logo, mãe. Ai, espera. Eu tenho que falar uma coisa com as suas irmãs. Olha, eu só peço pra vocês duas coisas. Primeiro, Lemon Hearts, pelo amor de Deus, toma conta da sua irmã. E segundo, eu imploro, não destruam a casa que nem da última vez, tá bom? Ai, tá bom, eu não prometo nada. Tudo bem, uma já prometendo já conta, vamos logo. Então, quer brincar de pique alto? Não, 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 não podemos. Porque era disso que a gente tava brincando que a casa toda se destruiu da última vez que a mamãe saiu. Ai, então tá, vou pensar numa coisa menos destrutiva. Hum. Ah, já sei. Que tal? Esconde, esconde. Eu começo a me esconder. Ah, e conta até 20 dessa vez, tá? Tá bom. Um, dois, três, cinco, 7, oito, 4, dez. Pronto, não? Aí vou eu! Será que você está debaixo da mesa, dentro da caixinha de leite? Hum. Ah, então você está na varanda, né? Eu vou dar um susto nela. Ela nunca vai me achar aqui. Ah, eu te achei! Ah! Ah, Fido Twang! Fido Twang, se você tá bem, fala alguma coisa. Ai, meu Deus. Eu passei totalmente, lá ah, tem a minha irmã! Ai, meu Deus do céu! O que eu vou falar pra minha mãe? Ai, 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 o que eu vou fazer? O que eu vou fazer? Ai, ainda bem que a farinha amorteceu minha queda. Ah, mas que porcaria! A Lemon Hearts me achou. Ah, então é a, é a minha vez de procurar ela. Ai, meu Deus! Se esconder, senão eu vou te achar! Pera. Quem disse? Ah, um fantasma! Isso não conta como esconderijo! Ai. Ai, o que foi isso? Eu só posso estar vendo coisas, porque não é possível. A minha irmã agora é um fantasma? Não, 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 não. Isso, isso provavelmente deve ter sido uma ilusão de ótica. É, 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 porque... É é, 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 isso. Você ainda não se escondeu? a gente ainda tem que terminar o que a gente começou. Ah, ela é um fantasma mesmo! Fantasma? Aonde? Ela deve estar tá ficando maluca. Agora corra, porque eu vou achar você. Ufa, ainda bem que ela foi embora. Ai, agora eu preciso me esconder antes que ela. Antes que eu. O quê? Ah! Ei, não corra! Eu sei que você está aí de baixo. Ah! Toque, toque. Ah, socorro! Ah, cadê? É? Seja mais criativa. Me deixe em paz! Eu não vou te deixar em paz até eu te pegar! Ai, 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 pronto, eu trinquei a porta, agora ela não pode entrar aqui. Eu ainda não consigo acreditar que minha própria irmãzinha que eu matei sem querer virou um fantasma que agora quer me pegar. E tudo isso porque a gente tava brincando, aquela porcaria de esconde, esconde. Ai. Não vale se esconder no quarto, pois ainda temos que terminar o que nós começamos. Ai, meu Deus! Lemon Hearts, Fitwing, eu voltei. Cadê vocês? Oi, Flutter. Tchau, Flutter. É, tchau, Fitwing. Eu vou lá ver onde tá Lemon Hearts. Oh, Lemon Hearts. Abra a porta, sou eu, a Fluttershy. Tem certeza que você não é fantasma que persegue... Ah. Que fantasma o quê? Sou eu, a sua irmã. Mesmo assim, antes de você se identificar, não posso deixar você entrar. Abre logo essa porta. Eu não posso. E se você for um fantasma? Ah, eu vou entrar. Ok, eu quero conversar com você aí. Cadê você, Lemon Hearts? Dentro do armário, ok? Dentro do armário! Ah. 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 Por que você fez isso agora? O fantasma vai pegar. Lemon Hearts, que fantasma. Você pode me explicar o que tá acontecendo? Ai, tá bom, eu explico, só não contar pra mãe, pelo amor de Deus. Ai, tá, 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 fala. Bom, é que depois que você e a mamãe saíram, eu, e a filha em que começamos a brincar de esconde-esconde. Só que aí ela quis se esconder na varanda. Daí eu sem querer... Oh, tá bom, foi por voz Eu queria dar um susto nela, só que eu não sabia que ela iria cair da varanda. E agora, ela morreu e virou um fantasma ela tá querendo me pegar. Peraí, Fido Twang, varanda, fantasma. Eu já volto. Tá, mas deixa eu voltar logo, tá? Fido Twang, você pode vir aqui na sala rapidinho? Ai, Fluttershy, seja rápido. Eu preciso achar Lemon Hearts porque a gente tá brincando de esconde-esconde. Ah, agora eu me entendi. Depois que você caiu da varanda, você provavelmente deve te ter caído em cima da farinha dos cupcakes. E agora, a Lemon Hearts, acha que você é um fantasma querendo brin pegar ela. Sendo que você só apenas quer terminar de brincar do esconde-esconde. Ah, tá. Peraí, eu sou um fantasma? Eu morri? Eu tô no céu? Seu... Não, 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 não. Ah, rapidinho. Você tá coberta de farinha, viu? Ah, agora eu entendi. Agora vamos lá tirar toda essa farinha do seu corpo. Revele-se agora, fantasma, ou eu vou ter que procurar você. Você tá aqui embaixo? Ou aqui embaixo? Você pode estar muito bem, tá aqui atrás. Ou aqui. Ah, o seu plantra! Pronto, agora que você tá limpinha, é só de esperar a mamãe chegar. Oi, meninas, eu cheguei. Ah, oi, mãe. Oi, mãe. Então, cadê a mão, Hertz? Bem. Puxa. Cadê você, seu fantasma? É, ela tá lá na sala. Ai meu Deus do céu! Eu quero ver em que, em que treta isso vai dar. Ei! Eu sei que você tá em algum lugar, então revele-se! Ai mãe! Você pode me explicar que história é essa? Bom, é que. Ai, tá bom, eu confesso, eu sem querer dei um susto na Cid Twang que fez ela cair da varanda. Daí ela morreu, virou um fantasma e agora ela tá querendo me perseguir. Mas eu vou acabar com ela primeiro! Alguém me chamou, e... Fica quieta, Fleet de Twang! Fleet Twang? Você tá viva? Sim, por quê? Mas agora mesmo, você tava toda branca parecendo fantasma. É, porque ela tinha caído na farinha depois que você deu um susto nela. Então, quer dizer que eu não te matei sem querer isso. Mas que eu que vou te matar aqui um segundo se você não arrumar minha sala! Sim, senhora! Então gente, esse foi o vídeo, Eu espero que tenham gostado, deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e compartilhe esse vídeo com seus amigos e familiares. Tchau, até os próximos vídeos!